Eu subverti o tempo com um protótipo do relógio de sol. Ele me permitiu percorrer os corredores do tempo em Mercúrio. Mas eu falhei. Não encontrei o momento final de São contra os Vex. Encontrei versões mais jovens da primeira missão dele em Mercúrio e outras, mas nenhuma era o São certo. O protótipo do relógio de sol ainda existe. Ele está no convés principal. E ainda pode percorrer a linha do tempo de São neste planeta. A empreitada é por sua conta e risco. Não há como salvá-lo. Eu percorri cada possibilidade desses corredores com 100 mil dos meus ecos e não encontrei nada. São 14. Se foi. Em um mundo de incompetência, faça o que for preciso e seu serviço será muito bem-vindo. A escopeta que você fabricou na Forja Infinita está reagindo ao relógio de sol. Um transponder de bordo está transmitindo coordenadas. Um caminho pelo relógio de sol, atravessando duas épocas. O projeto de profecia que você usou para criar a Paradoxo Perfeito deve ter incluído esta transmissão. Se você conseguir abrir essa câmara inicial, eu posso nos alinhar à primeira época que a transmissão menciona.
Isso é novo. Análises topográficas confirmam que estamos em Mercúrio, mais ou menos na Idade da Treva. Tem um sinal chegando em um antigo canal de emergência. Peraí. Eu repito. Aqui é São 14. Os decaídos tomaram a estação Zep. Se me ouvir, dê meia volta já. São, mantenha a posição. Tem um guardião armado chegando pra ajudar. Quem é? Só não morra, Titã. Vai em frente! Eu os bloquearei enquanto puder. Não tem como deter os decaídos. Eles não negociam. Qualquer barganha é mentira. Já vi queimarem e pilharem vilarejos inteiros no cosmódromo. Já vi rebaixados devorarem crianças. Eles nos invejam. Segundo as lendas deles, o viajante os escolheu antes de vir até nós. E eles vão matar, vão torturar, vão aleijar para recuperar a bênção do Deus Máquina deles. A luz que o viajante nos deu só gera mais luz. Sua força é magnífica. Mais do que toda essa força resultou, nosso povo está morrendo na Terra. Morreram aqui, na Estação Zephyr.
vim com uma dúzia de colonos. Era para ver tudo ser dúzia. Mas os Vex já tinham me assassinado. Esses serraídos da casa.
Jamais devíamos ter vindo. Mais um pouquinho e teriam comido meu fantasma. Os decaídos são monstros. Alguns são. Ainda consegue lutar, Titã? Era para eu proteger essa gente. Eu devia ter morrido. É mais forte do que pensa. Não forte o suficiente. O que é isso? A paradoxo perfeito. Feita pelo meu guardião com peças à mão, luz e vontade de te ajudar. Que lindeza! Acho que eu não devia te mostrar, mas quando foi que isso nos impediu? Esta é a última cidade segura da humanidade, daqui a séculos. Durante o dia, há crianças gargalhando pelas ruas. Quando a noite cai, o povo dorme em casa, não encostado nas paredes, segurando armas, como no começo. Como meu povo? Este é o seu povo, Sam. Os descendentes dele. Se você parar de lutar, talvez viva para sempre. Seu fantasma vai te proteger sempre. Mas esta última cidade pode nunca acontecer. Tudo que eu construí morreu. Enterrei a maioria das pessoas que conheci. Não posso continuar. Não mais. Todos fazemos escolhas. Boa sorte, Dita. Vamos conferir os bancos de dados da torre para garantir que não estragamos toda a linha do tempo. Pesquisando, são 14. Segundo os registros, foi um ex-comandante da torre. Desapareceu em uma última missão em Mercúrio, à procura do arcano exilado Osiris. Bem, são os pontos principais. Linha intacta. Mandou benção. Mas a nossa viagem ainda não acabou. Aquela transmissão que eu captei da Paradoxo Perfeito marcou mais um conjunto de coordenadas no relógio de sol.